Panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies. Galera, antes de começar esse vídeo, deixa o like aí, já compartilha com mais pessoas, se inscreva no canal que esse vídeo vai ser muito legalzinho. Então, tô aqui na página aqui da Garena aqui, como vocês podem ver. E vai ter um novo patch aí no Free Fire, tá gente? Logo, logo. Então, vou ler aqui Rapidex pra vocês. Está chegando na área um novo patch, que é estilo puro. Interessante. Dom Pissante. Pissante, né? Com a habilidade incrível de dropar granadas de gel durante a batalha. Olha só. E o patch é bonitinho, hein, galera? O que vocês acharam? Deixa nesse comentário aí, porque o patch é legalzinho. Fique ligado em nossas redes sociais para descobrir quando o servidor avançado abrirá. Então eu vou ficar ligado aqui na página deles, galera. E quando o servidor avançado abrir, eu vou trazer para vocês esse patch aí que vai ser um patch topzera. Aí nós vamos ver tudinho dele, tá? Então, tem uma parte de comentário doido aqui. Então, vamos nessa, compartilhar com geral, tá, gente? Pra tá ajudando eu aí. E valeu, e é nóis, e fui!